grande dia está se aproximando, chegando o momento pra irmos embora. Existem muitos que estão duvidando, dizendo que isso não vai ser agora. Mas nós os salvos estamos sabendo que qualquer momento vai acontecer. Na mesma nuvem que Jesus subiu, nessa mesma nuvem ele vai descer. Vai subindo, a igreja vai. Entre as nuvens vai subindo, desaparecendo, sumindo no ar. Entre as nuvens vai subindo, desaparecendo, sumindo. Cientistas estão preocupados, dizendo que algo está pra acontecer. Mas não sabem que isso é mistério e é revelado só para os crentes. No momento que ninguém espera, o céu como cortina irá se abrir. A igreja subirá cantando, dizendo adeus pra quem ficar aqui. Vai subindo, a igreja vai. Entre as nuvens vai sumindo, desaparecendo, sumindo no ar. Entre as nuvens vai subindo, desaparecendo, sumindo no ar. Muitos vão chegar perguntando onde está o povo que dizia glória. O momento foi surpreendente e a falta dos crentes é que se vê agora. Muitos filhos ficarão chorando quando perceber a falta de seus pais. Pedirão apenas um segundo pra se arrepender e não dá tempo mais. Vai subindo, a igreja vai. Entre as nuvens vai subindo, desaparecendo, sumindo no ar. Entre as nuvens vai subindo, desaparecendo, sumindo no ar. Meu irmão, quando vir a prova, glorifique a Deus e neste momento. Pois a prova que estás passando é purificação pro arrebatamento. Já estamos chegando ao final e daqui a pouco vai deixar a cruz. É no meio da grande aflição que você vai ouvir o vinde de Jesus. Vai subindo, a igreja vai. Entre as nuvens vai subindo, desaparecendo, sumindo no ar. Entre as nuvens vai subindo, desaparecendo, sumindo no ar.